desconectado, envolto em meu autismo voluntário, em meu egoico mundo interior, protegido num casulo de tantas informações, solicitações e comprometimentos vindas em vias de duplo sentido, onde o verso e o perverso se transvestem em redentoras adutoras da palavra fluida, conduzida e manipulada por associações multifacetadas de interesses imperiais, socialistas e cibernéticos, no confronto do ideal sonhado com o monetário imposto. Tantos universos isolados, bolhas flutuantes que explodem no choque, ou se agregam na suavidade do contato, na tentativa de criar o novo ou recriar a essência perdida, esquecida, desconsiderada, mas presente em qualquer criação ou nascimento, onde a vida é a redenção e o amor o único caminho que nos resta. O único caminho que nos resta. O amor!